Notícias de IP. Perguntei. Perguntei. E esta sabe? Eu perdi tipo 5. Ah, 5. Eu fiz aqui só para jogar. Estamos 36. É que nem para fazer um coisa. Olha, eu sou de tal vez, eu acho que eu tinha mesmo. Eu não fiz tempo nenhum. Olha. Mas agora a equipa dele está toda ali.